Boa tarde. Peço imensa desculpa por este tempo de te espera. Vai ser a primeira vez e última vez que isto vai acontecer no, no Cinepop. Uh, e também vai ser a primeira e última vez, provavelmente, que eu vou estar aqui em cima. Portanto, podem respirar de alívio. Só vão ver o Nuno Markle né? Na, nas próximas vezes. Mas eu achei que era importante estar aqui. Para, para agradecer algumas pessoas e entidades que, que têm estado a, a apoiar e que se tornaram vitais para que, para que nós pudéssemos estar aqui todos a ver este género de filmes que provavelmente ninguém viu no cinema, ou muito pouca gente viu no cinema. Isto porque. O Cinepop é um, é um projeto sem, sem apoios financeiros, não há aqui nenhuma grande máquina uh, a tratar de tudo isto. Uh, isto foi uma ideia minha há uns anos e, e tenho umas quantas pessoas a, a ajudar-me para que, para que tudo isto um, seja possível. E, e pronto, antes, antes de agradecer, quero só, quero só mencionar que a partir da próxima semana. <coughs> Vamos ter um, um projetor novo e, e uh! portanto, <laughs> a imagem vai ser ainda maior. Esta tela é colossal e, e a imagem ainda vai uh, ocupar toda, toda, toda a tela. Hum, eu quero também mencionar que este, este filme é um bocado comprido, tem praticamente 3 horas e, portanto, para evitar pessoas entrarem e saírem durante, durante a projeção do filme, vamos ter um, um pequeno intervalo e então também peço às pessoas que, sabendo que há intervalo, tentem não sair, porque, como as, as entradas não, não, não têm cortinas, entra diretamente a luz do sol aqui para dentro e. E então não, não vamos prejudicar a, a, a exibição. Eu quero então agradecer a algumas pessoas, eu vou agradecer por, por ordem cronológica, desde que se cruzaram aqui no, no, no Cinepop. Eu quero agradecer primeiro ao, ao Pedro Gaspar, ao Miguel Paulo da Afro. Ao Carlos Moura Carvalho, à Associação Bairro em Movimento, em particular à Rita Eduardo Ferreira, que é com quem eu tenho estado a lidar, mas quero agradecer a toda a Associação, à Rude Santos, à Maria José Ribeiro, ao Paulo Roque, ao Núcleo de Gestão do Fórum, a toda a equipa, nomeadamente o Paulo Braga, a Catarina Laranjo e a Luísa Pires, e claro, à Assembleia Municipal de Lisboa e à Senhora Presidente Helena Roseta, ao Maurício Ribeiro, à MOP, à Pink Plate, à Ana Bela Ventura da Showbiz e vamos já embora, finalmente, ao Nuno Markel. Muito obrigado, Nuno. E o passo do microfone. Um. Boa tarde a todos. Eu quero agradecer ao Tiago Carvalho por ter tido esta iniciativa, que é o tipo de iniciativa com a qual eu sonho há anos, só que sou demasiado preguiçoso Uh, para pôr em prática, e por isso isto caiu-me no colo que nem ginas. Uh, acho que juntei dois provérbios, não só, não caem coisas no colo que nem ginjas, mas pronto. Uh, gostava de vos dizer, não, não vos vou amassar muito, porque todos estamos aqui para ver o filme. Uh, este filme é, é muito especial para mim, este filme é especial para toda a humanidade, e eu acho que é, é daqueles filmes que ninguém pode dizer objetivamente que gosta de cinema se não tiver visto o Padrinho pelo menos uma vez. Um, é, é dos filmes mais absolutamente icónicos de sempre, um, é representativo uh, daquilo que era uh, Hollywood nos anos 70 e, e da incrível força criativa de, de criadores como o Francis Ford Coppola. Um, é claro que se a dizer que um dos heróis deste filme é, é o Marlon Brando, que é aquele ator camaleónico que, que todos reconhecemos e que, um, e que tinha 48 anos quando fez este filme e, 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 no entanto, por um misto de prodígio de maquilhagem e de uma geringonça que ele usa na boca e que costuma dizer -se, diz -se que é algodão, só nos ensaios é que foi algodão. Durante a rodagem do filme foi uma armação de metal super difícil, mas que ela aguentou uh, heroicamente. Outro dos heróis, eu descobri recentemente, pus-me a estudar uh, a lista dos 85 filmes que o Martin Scorsese diz que são essenciais para, para se amar o cinema e para se perceber o cinema, e eu aconselho-vos a procurarem essa lista. Uh, no, na internet, e de facto, o Martin Scorsese fala lá até mais do que uma vez de um gênio absoluto. Fala-se muito no, no Francis Ford e no Marlon Brando, e fala-se poucas vezes no Gordon Willis, que é o, o diretor de fotografia do padrinho, e que era um mestre que conseguia milagres. Como não sei se já todos vocês viram o padrinho, se calhar há muitos que já não vêem há muito tempo. Uh, ele era um mestre a filmar com pouquíssima luz. Uh, e a, a primeira sequência uh, deste filme. Uh, que é quando um, o Marlon Brando recebe um senhor que lhe vai pedir uh, muito humildemente que ele dê cabo de uns indivíduos que... isso não é spoiler, atenção, é muito no começo. Uh, mas uh, uh, o, o ambiente de escuridão do escritório dele uh, contrastando com a luz e a alegria do casamento da filha do Dom Corleone que se passa lá fora é, é, é absolutamente maravilhoso e mágico. E o Gordon Willis diz que fazia questão de que se visse mal os olhos dos atores, nomeadamente do Marlon Brando porque ele dizia que o grande desafio era uh, não vendo os olhos, uh, porque de facto a luz está posta de uma maneira em, em, em que se vêem sombras uh, que no entanto se conseguisse olhar para os abismos da alma de Don Corleone e, e de facto funciona, funciona mesmo, missão absolutamente uh, cumprida. Este filme uh, ditou regras Uh, para outros filmes, eu penso que o Goodfellas do Martin Scorsese não seria o mesmo, se não tivesse havido antes o Padrinho, uh, ditou regras para séries de televisão como os Sopranos, que muitas vezes citavam diretamente este filme o Padrinho, e ditou uh, regras também para o Duarte e Companhia. Há que dizer que. <laughs> É verdade, é verdade. O Eduardo de Companhia tinha uh, uma obsessão pelo, pelo padrinho, uh, nomeadamente o seu vilão uh, Lucifer. Uh, e o que é interessante é que este, este filme ditou regras para a própria máfia. Uh, e isto é uma curiosidade que, se há muita gente, não sabe, mas a expressão, o, a expressão padrinho, uh, que hoje é tida como um pilar do funcionamento dessa bonita organização. Uh, foi, foi uma expressão inventada pelo Mário Puzo, que escreveu o livro e que escreveu o argumento. E, portanto, a máfia adotou -a. Portanto Há muita coisa que é vista aqui que não acontecia na máfia. Mas que a máfia pensou, oh, não é má ideia, de facto. Vamos a isto. E a realidade e a ficção confundem-se neste filme de várias maneiras. Reza a lenda até que, e vocês olhando para alguns dos atores secundários, vão perceber que alguns são inquietantemente muito realistas. Uh, e que, portanto, poderia haver algumas ligações, e acho que houve mesmo algumas ligações entre alguns elementos do elenco uh, com a própria máfia. Uh, a história uh, da personagem de Johnny Fontaine, que é, o, que é o cantor, também é muito curiosa. Claramente, uma personagem que o Mário Puso, apesar de ele nunca ter confirmado, mas que ele uh, baseou no Frank Sinatra. Sendo que o Frank Sinatra sempre negou que tivesse ligações perigosas com a máfia, um, ficou bastante irritado com esta personagem e disse uma coisa ao Mário Puzo que eu acho que ao mesmo tempo, para quem se quer limpar dessa associação, um, não é a melhor coisa para dizer. Eu acho que ele encontrou uma vez o Mário Puso, isto é verdade, e ele disse-lhe: Eu parto das pernas! Genuíno, por causa da personagem do Johnny Fontaine. Um, uma das sequências mais míticas aqui envolve uma cabeça de cavalo. Não vou entrar em mais detalhes. Uh, digamos só que o, o, o ator, o John, John Marley, que, que contra cena com essa cabeça de cavalo durante os ensaios, uh, fez com uma cabeça falsa uh, na rodagem e sem que ele estivesse à espera, o Francis Ford Coppola brindou com uma cabeça real de cavalo. Uh, o que levantou grandes polémicas uh, com, com defensores dos direitos dos animais. O Coppola uh, explicou, e acho que há provas disso, que o cavalo já estava morto e que ia ser usado para comida de cão. Uh, e pronto, mas seja como for, o John Marley, não sei, eu penso que ele não é vivo hoje, é impossível, mas o homem teve pesadelos o resto da vida com esta situação. Uh, eu, eu, o filme que vocês vão ver é, é muito intenso, é uma experiência incrivelmente imersiva e eu. Acho maravilhoso que sejam aqui jovens. Não sei se, possivelmente, alguns deles nunca viram o padrinho. Um, hoje em dia estamos numa era em que, para ser imersivo, parece ser preciso óculos de 3D. Um, e o que se passa com este filme é que mergulhamos nele de uma maneira que parece que, durante três horas, pertencemos à própria máfia, o que é incrível. Vocês vão sair daqui com vontade, possivelmente, de matar alguém. Tentem refriar os vossos, os vossos ânimos. Esta experiência, quanto a mim, acaba por ser superada pelo Padrinho Parte 2, que será exibido aqui no dia 16 de Abril. É um filme extraordinário, a dois tempos, mostra o passado do Vito Corleone, interpretado pelo Robert De Niro, ao mesmo tempo vai cruzando com as coisas que estão a passar uh, no presente, na, na família, e é admirável ver esses dois tempos a acontecer uh, em simultâneo. Vai acontecer dia 16, do, do, 16 de Abril. Uh, na próxima semana uh, vamos ter aqui Alien, no oitavo passageiro, que também é um filme do Camandro, e para terminar... Uh, sempre que vocês estiverem a achar que o filme está demasiado opressivo e, e cruel, lembrem-se que uh, o Marlon Brando, o James Cann e o Robert Duval passaram a rodagem inteira a fazer campeonatos de mooning que é mostrar o rabo. Isto é genuíno. Procurem em qualquer livro sobre o Padrinho. Isto aconteceu. E uh, eles acabaram por eleger Marlon Brando como o campeão incontestado de mostrar o rabo, sendo que ele mostrava nas alturas mais insuspeitas, inclusivamente consta na cena do casamento com uh, centenas de figurantes. E pronto, era isso que eu tinha para vos dizer. Uh, Divirtam-se a ver o Padrinho, é um grande filme.